Bom, galera, chegando aqui agora com o Joamerson, regente da FAMIR de Mirangaba. Exato. É, primeira praça do ano, banda estreando, fala um pouquinho pra gente. É verdade, atenção a todo vapor aqui, os nervos à flor da pele. Primeiro ano à frente dessa FIFA, um mês e 15 dias de trabalho com eles aí. E a intenção é brilhar no campeonato, somar, menos pra somar. Qual a expectativa para a apresentação de hoje? A expectativa é a melhor possível, né? Desde que a gente vem ensaiando, já um mês e 15 dias. E aí a expectativa é a melhor possível. Obrigado, boa sorte e faça uma boa apresentação. Obrigado. Bahia, presidente Alexandre Andrade, vice-presidente Wanderlei Melo. Regente Joamerson Oliveira, Mor Alexandre Andrade. Coreógrafa Érica, Walter e Alana. O histórico. Vice-campeã baiana em 2013 em Ponto Novo pela FBF, campeã na cidade de Aporá pela ACBFFB. Mensagem: na angústia, na dor, na alegria, na tristeza, ele está contigo, Deus é fiel. Então, com vocês, Fanfarra Municipal de Mirangaba, FAMIR, em julgamento.
Política, Honduras e Bahia. We are heroes tonight.